Olá, tudo bom? Você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host be No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como criar um site profissional utilizando a plataforma do WordPress. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, para essa aula, eu já acessei aqui o meu site do WordPress e eu vou considerar que você já tem uma hospedagem de sites e já tem um WordPress instalado. Então, caso você não tenha, você tem que contratar um plano de hospedagem. Existem diversas empresas, Hochinger, local LocalWeb, Google, diversos. Porém, nesse vídeo eu vou focar já direto no WordPress para a gente não ter um vídeo muito longo. Então já estou aqui com a página inicial do WordPress aberto, vou acessar o painel. Então vou vir aqui na URL acima, digitar barra WPadmin para acessar meu painel. Então dá um Enter. Será então aberta a página de login e aqui eu vou colocar meu usuário e senha. E depois de colocar o usuário e senha, eu vou clicar no botão à direita acessar para entrar no painel do WordPress. Então basta clicar. Então aqui já dentro do painel do WordPress para criar o nosso site, a primeira coisa que a gente precisa fazer é escolher o tema. Então, para escolher o tema, dentro do painel, nós iremos do lado esquerdo no menu lateral e vai ter uma opção chamada Aparência. Vamos clicar. Ao clicar em Aparência, será aberto a página de temas aqui do WordPress. E por padrão ele já vem com três temas ativos, que são os temas já disponibilizados pela equipe do WordPress, porém não vamos utilizar nenhum deles. O que nós vamos fazer é vir acima e clicar no botão escrito adicionar novo tema. Iremos clicar. E aqui será então aberto a biblioteca de temas. E existem milhares de temas gratuitos do WordPress que você pode escolher e pode utilizar. Então são diversos temas a sua preferência que você pode usar. Para essa aula, nós vamos utilizar o tema. Astra, que é um dos melhores e mais usados temas do WordPress. Então, tem o Astra e tem alguns outros temas muito bons como o OceanWP, o Tema Neve, o Elementor, mas nós vamos usar o Astra. Caso o Astra não esteja aparecendo direto aqui para você, basta vir no lado da direita superior na barra de pesquisar tema e editar a palavra Astra. E ao pesquisar por Astra, ele já vai mostrar então o primeiro opção como o tema do Astra. E para instalar o tema é muito simples, basta colocar o mouse em cima do tema e vai aparecer um botão escrito instalar. Nós vamos clicar. E após instalado, vai aparecer a opção de ativar. Nós vamos clicar nesse botão. Prontinho, com isso, agora já foi instalado o tema do Astra corretamente. E já é de cara ele dá uma mensagem pedindo para a gente instalar ou starter templates que é o que nós vamos utilizar para começar a nossa página inicial né o nosso site mais fácil caso não esteja aparecendo essa opção para você basta vir no lado da esquerda novamente no menu lateral Vai aparecer um botão dessa vez chamado Astra, você vai clicar e que vai abrir a página do Astra com diversas coisas disponíveis para configurar. E acima no botão vai ter um botão escrito Starter Template, vamos clicar no Starter Template e vai aparecer a página de Starter Template. E aqui nós vamos clicar no botão instalar e ativar. Depois de ativo o tema, seremos direcionados para uma outra página e aqui ele pede para selecionarmos o page builder né o construtor de página que nós vamos utilizar aqui ele dá a opção do block editor que é o editor padrão do wordpress o elementor que é um dos melhores disponíveis e o Biav Builder que também é muito bom. Aí você pode escolher o que preferir. Eu vou escolher o Elementor, pois é o que eu recomendo. Então vamos clicar no Elementor. E agora ele vai abrir uma biblioteca com diversos templates já prontos. E aqui nós temos dois tipos de templates. Os gratuitos e os pagos. Os pagos são esse que mostra no lado da direita na opção uma tags inscrito premium esses são pagos e para você utilizar você tem que contratar um valor adicional desse plugin do starter template Então, aqui tem vários gratuitos são então, de verdade existem dezenas gratuitos que você pode utilizar que são muito bons caso você queira algum pago aí você vai ter que Está contratando o plugin do Starter Templates. Mas tem vários tipos: tem para loja virtual, tem para blog, tem para site, tem para curso, tem para o produto. Existem diversos templates para você poder utilizar. Então aqui tem uma infinidade. Para esse vídeo, eu vou utilizar o tema Local Business. Que seria uma página padrão de um site. E para você escolher o template, você pode escolher qual você quiser. Fica o seu critério. Que eu vou ensinar aqui. São basicamente os passos a passo para você ter a sua loja. Então você consegue fazer com qualquer template daqui. Sem ser exatamente esse que eu vou estar utilizando, então eu vou utilizar o local business, vou clicar nele e ao clicar será aberto a página desse template. E aqui a gente consegue ver o template. Então você vai ver como vai ficar o seu site. Então aqui ele tem basicamente um cabeçalho com texto, uma imagem. Depois, informações sobre o seu negócio, mais algumas informações, vários botões, avaliação de clientes, uma galeria de imagem, as informações e por final o rodapé. Então você pode escolher, e existem outras páginas. Então, aqui no menu, você pode ver: tem a página home, que é inicial, tem a about, que é sobre você ou a sua empresa, tem a página de serviços. Tudo isso você consegue editar com esse template ou o template que você escolher. Então, perfeito, já escolhi o template, o que eu vou fazer? Se eu quiser adicionar já logo do meu site, eu consigo. Aqui no lado da esquerda vai mostrar a opção de logo e ele vai pedir para a gente fazer o upload do arquivo. Se a gente clicar, ele vai abrir a biblioteca de mídia e aqui ele fala que nenhum arquivo foi encontrado, então você pode vir na opção enviar arquivo e então subir o arquivo da sua logo. Você vai clicar em selecionar arquivo. Escolher no seu computador ou arrastar a logo, então já estou com a logo selecionada, arrastei e soltei aqui e ele vai subir a minha logo. Aqui a logo é branca porque o fundo que eu estou usando é azul. Então depois de colocar logo eu posso vir no lado da direita e clicar em selecionar. Prontinho ele selecionou e agora então colocou a minha logo e abaixo tem a opção de logo width e eu consigo então alterar o tamanho. Consigo diminuir essa logo e consigo aumentar a logo para o tamanho que eu achar melhor. Então eu vou deixar aqui com 150 pixels e perfeito. Após alterar a logo eu posso vir abaixo no botão continue na página seguinte ele vai pedir para a gente alterar as configurações de cor e fonte então aqui na cor padrão já vem esse estilo azul mas ele tem diversas paletas que eu já consigo alterar aqui a cor que eu quero então você já consegue fazer toda a alteração por exemplo dos botões aqui do fundo ele vai mudar toda a paleta de cores do site para que você escolher então é legal que você já consegue escolher claro tudo você consegue alterar depois mas é individual aquele já altera geral e também tem a Parte das fontes que você consegue alterar as escritas. Então você pode usar o que já vem padrão ou pode escolher uma outra escrita da sua preferência. Após alterar essas configurações, basta vir abaixo no botão continue. Prontinho! Na próxima página, agora você já está na página praticamente final. Ele vai pedir para você falar mais sobre você, e aqui você pode botar seu nome, seu e-mail, quem você é, você está construindo o um site para basicamente informar os seus dados para a equipe do Starter Template, fica ao seu critério se você quer ou não informar, não precisa. E em seguida vai ter a opção de importar, nós vamos deixar tudo marcado e por final vamos clicar no botão abaixo Submit e Build My Website, basta clicar e agora iremos aguardar enquanto ele está importando. Este template pronto para o nosso site. Basta guardar. Após você aguardar um pouco, ele vai mostrar aqui a mensagem de Congratulations e um botão abaixo para você ver o seu site. Então você pode clicar e ele vai abrir o seu site e você consegue ver o seu site. Então isso aqui já é acessando o site pronto e você consegue ver como ele ficou e ele ficou exatamente como foi importado, então aqui a gente consegue ter uma ideia de como ele já ficou e a gente consegue editar isso aqui. Se a gente voltar para a página do Start templates, a gente pode vir no lado da direita e vai ter um botãozinho nosso em cima escrito Exit to Dashboard. Então podemos clicar e vai voltar para a página principal do WordPress. E agora nós conseguimos editar as páginas para isso vamos no lado esquerdo no menu lateral vamos vir na opção de páginas vamos clicar e aqui será aberto a aba de páginas e vai ter todas as páginas criadas então aqui ele vai ter a página padrão página de exemplo e página política de privacidade que já vem com padrão do WordPress e ele vai ter as páginas home que é a página principal a página contact que seria a página de contato a página About, que seria a página sobre, e a página Services, que seria a página Serviços. Para a gente ver essa página, basta vir em cima do nome da página. Vai aparecer alguns botões embaixo e um botão verde. Se a gente clicar, vai abrir a página em questão. Então, aqui seria a página sobre nós, e também tem aqui no menu superior para a gente acessar essa página. Então, a primeira coisa que você pode fazer é traduzir essas páginas. Então, para traduzir essas páginas, você pode ver que está em inglês. Você vai vir na página em questão, aqui por exemplo, home, vai colocar o mouse em cima e vai ter um botão escrito edição rápida. Você pode clicar na edição rápida, algumas configurações que a gente pode alterar. Uma delas é alterar o título. Então aqui a gente pode vir, o título tá como home, podemos alterar para início ou página inicial fica o seu critério esse vai ser o título da página e abaixo tem o Slug que seria o URL e aqui a gente pode alterar para o nome que a gente desejar então eu vou colocar como início também e depois de fazer essa alteração basta atualizar no lado da esquerda inferior então atualizar e prontinho agora o nome dessa página já tá como início e agora nós vamos fazer com as mesmas coisas com as outras páginas então os About vou alterar o nome da página para sobre nós e abaixo na opção slug que eu vou fazer é apagar o que está escrito e deixar em branco que ele vai alterar com o título. Então eu vou clicar em atualizar e agora se eu vim ele então alterou o slug para o slug correto sobre nós. Vou fazer a mesma coisa com contato, então eu vou vir em contato, edição rápida e alterar o título para contato e slug eu vou deixar em branco que ele vai copiar o título também e vou fazer a mesma coisa com services. Vou editar. E aqui eu vou colocar o título de serviços, mas no slug eu vou alterar para servicos, pois a URL não aceita cedilha, então eu vou deixar sem o cedilha, vou deixar apenas servicos mesmo e vou clicar em atualizar. Agora, se eu vim na página inicial, no menu você já pode ver que ele já alterou, então ficou início, sobre nós, serviço e contato, e você consegue clicar e ver as páginas e na URL já alterou também. Por enquanto aqui está com index.php, mas depois a gente vai resolver isso aqui facilmente e agora nós podemos editar as páginas a gente está utilizando o editor do Elementor e para editar o Elementor basta você vir na página e clicar no botão editar com Elementor basta clicar e será aberto o Elementor quando você abre a primeira vez ele vai dar uma notificação nós clicamos no x e agora ele abriu o Elementor aqui no Elementor vai ser a sua página ele vai mostrar tudo que aparecer entre o cabeçalho e o rodapé. Então aqui vai mostrar toda a nossa página. E o cabeçalho e o rodapé você consegue editar por fora. E o que você consegue editar aqui com o Elementor, basicamente, tudo. Por padrão, você já vai ter os elementos que já estão inseridos na página, como por exemplo, o texto, então aqui vai mostrar um texto, botão imagem, então mais imagens, mais textos, e você consegue editar tudo. E para editar o que você vai fazer? Você vai clicar em cima do que que é quiser editar, por exemplo, esse texto. Basta você clicar em cima do texto, então você vai clicar em cima do texto, após clicar do lado da esquerda ele vai abrir e aqui vai mostrar o que se trata. Ele aqui é uma caixa da imagem você pode adicionar uma imagem e pode alterar o título e a descrição. Então, aqui já mostra o título e a descrição. E para você editar, basta clicar ou no texto em si, própria página, ou no campo aqui onde está o título. Eu posso apagar e adicionar o título que eu quiser. Então eu simplesmente vou adicionar um título. Então aqui eu basicamente só traduzi o texto, apenas de exemplo, do título e agora ele alterou o título. E eu posso alterar a descrição, que é o texto abaixo, então basta eu apagar e digitar o que eu quero. E após colocar aqui, ele vai alterar. E feito isso, você pode fazer isso com todos os textos, basta você clicar e alterar o texto para o texto que você quiser. As imagens você pode alterar clicando em cima da imagem. No lado da esquerda vai abrir o campo de abrir imagem e vai ter a opção escolher imagem. Você vai poder clicar, vai abrir a biblioteca. Dessa vez tem mais mídia já que a gente importou um template, mas você pode vir na opção enviar arquivos ou pode vir na opção free imagens que vai abrir uma biblioteca de imagens que você pode utilizar disponibilizado pelo WordPress, mas aqui no caso Enviar arquivo você pode ver arquivos de imagem do seu computador para não deixar esse vídeo muito comprido. Que eu ainda vou tratar das outras páginas e de alguns outros assuntos. Eu não vou mostrar para você editar passo a passo do elemento para não ficar muito grande. Porém, na descrição, se você não souber mexer corretamente no elemento, e aqui é basicamente você clicar e alterar o texto para você utilizar os mesmos elementos da outra página. Mas se você quiser aprender, a utilizar todos os elementos que aqui no lado da esquerda a gente vai ter vários blocos para você adicionar então você consegue clicar e arrastar adicionar texto clicar e arrastar e adicionar mais imagem clicar e arrastar adicionar botão você consegue fazer tudo aqui tudo que você quer tudo que está nessa página você consegue construir do zero e além dos elementos básicos tem a opção do Elementor Pro são os elementos pagos, mas fora isso, tem os elementos gerais que são gratuitos. Então, aqui tem a caixa de imagem, que é o mesmo que você utilizou aqui em cima. Tem galeria de imagem, lista de ícones, contador, depoimentos, aba. Então tem vários blocos para você utilizar. Porém, para não deixar essa aula muito grande, como eu já comentei, eu não vou me aprofundar na edição da página. Aqui é só você clicar e alterar, então clicar no texto alterar, clicar na imagem e alterar. Os botões para você alterar é muito simples, você vai clicar no botão, você vai ter a opção do texto, então você vai poder escolher o texto, alterar o texto, ou então, troquei o texto, tem a opção do link, você consegue colocar a URL da página que você quer que esse botão envie, e é bem fácil, o resto é só clicar e alterar, então ele sempre vai mostrar o que você pode alterar. Mas para você aprender de verdade o que é cada coisa passo a passo, na descrição está um link do curso completo de Elementor, então basta descer até a lista de cursos recomendados. O curso ele é dividido em aulas totalmente grátis. E eu ensino você a passo a passo a utilizar o elemento Então, lá você vai conseguir aprender a usar o Elementor para fazer coisas mais incríveis do que esse que eu estou fazendo aqui. Então, basta lá ver o curso para aprender. Então, depois de você personalizar toda a página, fazer tudo que você quiser, criar novo, você pode salvar a alteração. Para salvar, basta vir no lado esquerdo inferior e clicar em atualizar. E lembrando, não vou editar passo a passo para não deixar esse vídeo maior que ele já tá Então, após atualizar a página. Ele já alterou e agora a gente pode sair de volta para o painel para fazer isso vamos no lado esquerdo superior na barra de três barrinhas clicar nele vai aparecer uma nova aba e tem um botão escrito sair quando você sair a primeira vez ele vai pedir novas opções de sair para e você pode escolher se quer sair para esse post todos os posts ou painel WP. Eu vou clicar, escolher a opção de painel WP e clicar em aplicar. E agora ele vai sair de volta para o painel inicial. Agora no painel inicial que nós vamos configurar e personalizar é a URL do nosso domínio, então a gente vai arrumar e também vamos personalizar o cabeçalho e o rodapé. Então, para mostrar para você se eu acessar o meu site em qualquer página, então eu vou vir aqui na página sobre nós, vai ficar o domínio barra index.php barra o texto. Então eu vou ensinar você a remover esse index.php. Para fazer isso é muito simples. Aqui no painel nós vamos no lado esquerdo no menu lateral até a opção abaixo Configurações. Ao colocar o mouse em cima de Configurações vai abrir um novo menu na direita e tem um botão escrito Links permanentes. Vamos clicar e aqui em Links permanentes ele vai abrir a página de configurações de links permanentes e vai aparecer diversas opções. Padrão, de noite, mês e nome. E na sua opção vai estar como estrutura personalizada. E aqui vai mostrar o index.php. O que nós vamos fazer é alterar para a opção de cima. Nome do post. De vez estrutura personalizada como estava antes. Nós vamos nome do post. E após fazer isso. Basta descer até o final. E no lado da esquerda clicar no botão salvar alterações. Prontinho alterações já salvas. O problema já foi corrigido. Se eu vir na minha página recarregar. Agora ele tirou o index.php e ficou apenas a URL da minha página. Então aqui sobre nós, então se acessar serviços vai aparecer, contato vai aparecer, tudo já tirou o index.php, ficando apenas o nome da nossa página. E agora então podemos voltar para a página inicial e já com o problema do index.php resolvido, vamos personalizar o cabeçalho e o rodapé da nossa site. Para fazer isso, vamos um lado da esquerda, no menu lateral abaixo vai ter a opção de aparência que né, a gente já clicou vamos clicar vai abrir o tema e aqui no primeiro opção vai ter como ativo o tema Aster que foi o que a gente selecionou e um botão escrito Personalizar podemos clicar e ao clicar em Personalizar vai abrir a página inicial do nosso site e do lado da esquerda vai mostrar todas as configurações desse tema então aqui nós temos a configuração global que você consegue alterar as configurações tipografia cores containers botão então tem diversas configurações que você pode fazer tem a opção do construtor de cabeçalho que é o que a gente vai utilizar tem a opção de caminho de navegação blog, page lateral, construtor de rodapé, tudo isso você consegue editar, mas a gente vai focar agora no construtor de cabeçalho. Ao clicar ele vai abrir então o construtor de cabeçalho. Construtor nada mais nada menos são as partes que nós configuramos o nosso cabeçalho. Ele é separado em três partes. A parte de cima que seria uma barra de anúncio, então fica acima do cabeçalho, a parte do meio que seria o cabeçalho em si, onde tem os nossos Ícones, e a parte de baixo, que seria as informações abaixo do, calin... do cabeçalho. Então, se você quiser, você consegue colocar informações aqui. Nós vamos mexer apenas no meio do cabeçalho. E aqui, por padrão, vem como três colunas no cabeçalho. A gente, se quiser, pode clicar no lado da esquerda, na linha, ele vai abrir as configurações, a gente consegue alterar a altura do cabeçalho, consegue vir na opção de design. Alterar a cor de fundo, então se a gente quiser, a gente consegue alterar a cor de fundo do cabeçalho, consegue alterar o tamanho da borda, o espaçamento e a margem. Então a gente pode voltar para a página anterior e aqui a gente vai configurar os elementos. Nesse template que eu estou utilizando, ele utiliza os elementos do título do site logo, menu principal, HTML2 e botão. Você pode utilizar o que você quiser ao clicar no botão de mais. Ele vai mostrar as opções disponíveis fora que você está utilizando. Então aqui você pode adicionar um botão para acessar a conta, uma opção de HTML, onde você consegue colocar um código personalizado, consegue configurar o um menu secundário, um botão de pesquisar, redes sociais, um widget. O segundo widget, então você pode configurar como quiser. O que eu vou fazer? Eu vou deixar um cabeçalho bem simples. Primeiro aqui tem um código HTML, que se eu clicar nele, vai abrir no lado da esquerda um HTML. Então eu cliquei em cima do HTML e ele basicamente é só um texto. Então, um texto com a mensagem de emergência ligue para e o telefone. E a gente consegue deletar clicando no x e ele removeu. Se eu quiser, eu posso adicionar um HTML novamente. E aqui no HTML eu posso alterar o que ele colocou ou posso adicionar mais um HTML e colocar uma nova informação no HTML. Então coloquei uma mensagem escrito exemplo e apareceu o exemplo aqui. Então eu vou deletar os dois HTMLs tem o um botão se eu clicar no botão nós podemos alterar o texto e você então consegue botar esse botão para redirecionar numa nova aba o que eu vou fazer eu vou apagar o botão e vou adicionar clicar e selecionar a opção pesquisar e eu coloco pesquisar não apareceu nada aqui no cabeçalho mas o que vamos fazer é vem na opção pesquisar clicar nela agora abriu a aba de pesquisar e que ele tem o tamanho da pesquisa e o tamanho do ícone, nós vamos vir acima na opção design e em design vai ter cor do ícone. Podemos clicar na cor do ícone e selecionar a cor que a gente desejar e vai aparecer o ícone lá. Então, selecionei o ícone. E ao alterar a cor, ele mudou a cor do ícone. E agora tem um ícone de pesquisa. Que se a pessoa clicar, vai aparecer a barra para ela poder pesquisar. E aqui basicamente é na opção de Shirt With. E aqui você consegue alterar o tamanho se você quiser. Podemos também alterar o tamanho do ícone, é possível. Alterar. Também ativa a opção do Enable Live Short. Eu vou deixar desativado. E agora o que eu vou fazer de alteração aqui é vir na opção do menu principal. Você pode ver que ele está no lado da esquerda. Nós podemos colocar no meio ou na direita. Eu vou deixar na direita. Então aqui ele ficou na direita, então vai ficar logo na esquerda. E o menu com a barra de pesquisar. Se você quiser, você consegue adicionar outros elementos, pode adicionar. O botão pode adicionar redes sociais, pode adicionar opção de widget. E aqui em widget você vai ter uma barra em branco com um botãozinho de mais que pode clicar, e aqui vai ter várias ferramentas para você utilizar, que são os widgets, são os blocos padrões do WordPress que você consegue utilizar. Mas eu vou deixar o cabeçalho assim bem simples, logo na esquerda, menu e pesquisar na direita. Feito isso, o cabeçalho já foi personalizado. Podemos voltar e agora abaixo nós temos o nosso rodapé. E aqui no rodapé podemos vir na opção construtor do rodapé. E aqui ele vai abrir o consultor do rodapé que funciona exatamente igual o cabeçalho. Vai ser três linhas: a parte de cima vai ser em cima do rodapé, a parte do meio vai ser o rodapé pense. E a parte de baixo vai ser uma barra inferior. E aqui no rodapé o que a gente pode fazer de diferente do cabeçalho, ao vir no rodapé no lado da esquerda na engrenagem, vai aparecer algumas configurações adicionais. A opção coluna e a opção layout. Na opção coluna, você pode escolher quantas colunas vai querer ter. Você vai querer ter uma coluna, duas colunas, três colunas, quatro, cinco, seis e assim em diante. E se você selecionar, por exemplo, quatro colunas, ele vai pedir o layout. E aqui no layout você consegue escolher se as colunas vão ser do mesmo tamanho, se vão ser, por exemplo, a primeira coluna maior e as outras três menor, ou as três primeiras menores e a última maior e a terceira coluna. Tem vários layouts também que você pode selecionar como você achar melhor. E a mesma coisa vale até quatro colunas e depois em cinco e seis fica tudo do mesmo tamanho. E aqui, como eu alterei as colunas, ele tirou as outras configurações que tava, mas não tem problema nenhum. O que eu vou fazer é escolher a opção de três colunas, mas a diferença é que vai ser que a da esquerda vai ser maior e a das duas da direita vai ser menor. E agora o que eu vou fazer? Na primeira coluna eu vou deixar o widget como ele tá. Aqui tá como widget 1. Ao clicar no edit 1, ele vai mostrar as formações de texto. Então vai ter o título e um texto, a gente vai deixar vai alterar depois o copyright. Nós vamos Vim aqui na opção do copyright, a gente consegue alterar a mensagem. O que eu vou fazer ao clicar em copyright, ele vai abrir um campo e vai ter escrito a palavra copyright, que é o que está escrito, e entre conchetes, a palavra copyright, que é o código de copyright. Eu vou pagar tudo depois de copyright. Então, vou deixar apenas o texto e o símbolo. Vou colocar um traço e ditar todos os direitos reservados. E se você quiser, você pode ainda colocar um traço. E o nome da sua empresa, o nome do seu site fica ao seu critério. Você pode colocar a mensagem de copyright que achar melhor. Feito isso, agora nós temos mais duas colunas. O que eu vou fazer? Eu vou clicar na segunda coluna adicionar, vou escolher a opção do widget 2, aqui no widget 2 que ele fez, vou clicar em cima dele, ele adicionou um texto que já estava pré-configurado antes, eu vou vir no texto, clicar em cima do texto e depois apertar um, um delete, e agora ele adicionou um o texto e apareceu a opção adicionar widget vou clicar no widget e aqui eu vou querer colocar algumas páginas tem algumas opções de fazer algumas páginas a primeira e mais fácil delas é vir na opção menu, clicar aqui no widget na barra menu e adicionar um menu após adicionar o um menu, ele vai pedir o título e agora você pode colocar o título que você quiser colocar, como páginas, e depois ele vai para você pedir para você selecionar um menu. Você pode clicar e selecionar o um menu que desejar. Eu escolhi aqui por mario Menu que foi o que foi criado. Você pode criar um menu apenas para o um rodapé, não tem problema nenhum. Depois em seguida, eu já vou mostrar como configurar o um menu, mas você consegue deixar aqui na opção, então escolher o menu que já vinha criado. O padrão que é o mesmo do cabeçalho, então eu vou deixar aqui. Em seguida, o que eu vou fazer é vir na terceira coluna, colocar um código de mais e adicionar o HTML1 para a gente poder adicionar um texto. Então eu adicionei um HTML aqui, por padrão no HTML, apareceu o Google Maps que já estava configurado mas no lado da esquerda abriu o campo de html eu vou simplesmente deletar então basta vir aqui no google maps e apagar e agora depois de apagar eu tenho o campo para digitar o que eu quiser e o que eu vou fazer aqui na primeira coluna nós temos então o endereço e o contato eu vou fazer algo parecido eu vou colocar os contatos e também o horário de atendimento então eu vou colocar o seguinte texto então eu coloquei como contatos aí coloquei o whatsapp o número do whatsapp e um e-mail de contato. Aqui se a gente olhar, ele está como centralizado, pois abaixo na opção alinhamento tá no meio, consigo alterar para a esquerda, agora ele já ficou no lado da esquerda. Com isso, então eu já adicionei os dados de contato mas eu quero dar um destaque a algumas palavras como por exemplo a palavra contatos eu posso se eu quiser primeiro aumentar o tamanho dele então se eu selecionar contatos vai ter a opção aqui de 12pt que seria os pixels eu consigo alterar e aumentar então eu consigo colocar por exemplo 24 pixels e também consigo colocar em negrito fora isso eu posso colocar por exemplo a palavra do whatsapp em negrito também e agora o que eu vou fazer depois de colocar a opção de contato o whatsapp e o e-mail eu vou dar um ENTER e vou digitar os horários de atendimento. Então ficou horário de atendimento, segunda a sábado, das 8 às 18, e domingo das 8 às 12 horas. E o que eu vou fazer aqui é colocar também em negrito o horário de atendimento, e também de segunda a sábado e domingo eu vou colocar em negrito. E com isso a gente já tem então a coluna 2 e 3 pronta. Agora falta apenas a coluna número 1. Um, e aqui nós temos dois métodos de fazer, o que eu vou fazer é apenas colocar um texto e uma descrição que nem eu fiz aqui na opção 3 do HTML1. Se eu quiser eu posso vir na opção do Widget, e que no Widget vai estar escrito Brand Name, iEnders e Call Us. E se eu clicar ele vai abrir aqui o Widget de texto. Essa função aqui tem o título. E a descrição então eu consigo editar o título e a descrição. O que acontece? Se a gente vier aqui um pouco acima tem um botão escrito converter para bloco Isso aqui ele seria um widget legado, ou seja, esse é um estilo de widget antigo do WordPress. Porém como esse template que já tem mais dois anos que ele foi criado, ele usava o antigo e ele ainda continua importando. O WordPress deixa utilizar pois ele foi importado já antigo. Se a gente tentar vir aqui adicionar o widget e procurar texto não existe. Existe a opção de Título, parágrafo, mídia texto, que seria o mais aproximado, por exemplo, porém nenhum apenas de texto. Então a gente consegue editar isso se quiser alterar o título e alterar o texto, a gente pode usar, ou consegue fazer que nem fez no terceiro bloco, que é deletar o ícone do widget, adicionar um HTML, então eu vou colocar HTML2 porém eu vou colocar antes do copyright e aqui no HTML2 eu vou clicar alterar para alinhamento ficar na direita e aqui eu consigo editar o que eu quiser e aqui o que eu vou fazer é basicamente colocar um texto de quem somos então eu vou colocar aqui o texto de quem somos como título vou adicionar esse texto aqui em 24 pixels e vou deixar ele em negrito. Então, vou fazer exatamente igual eu fiz lá em contato. Porém, agora na linha de baixo, eu vou colocar um texto sobre quem somos para não perder tempo ditando texto. Eu vou utilizar um exemplo de Lore Y. Então, eu adicionei um texto aqui. Lore y, basicamente é um texto genérico. De exemplo, e eu adicionei o Lore Y aqui. E você pode adicionar um texto, é por isso que eu deixei a primeira barra maior, porque ele vai contar uma história. Vai botar mais informações. Se você quiser, você pode deixar a barra menor e colocar informação, ou pode fazer o que você quiser, fica 100% ao seu critério. E depois de finalizar, então, rodapé, eu vou deixar o rodapé assim. Um ponto que eu não comentei antes, mas você pode fazer é alterar a cor do rodapé. Para alterar a cor do rodapé, você vai na engrenagem aqui na opção geral, porém você vai vir em cima na opção design, clicar e vai ter um botão chamado fundo. E aqui no fundo você consegue alterar a cor do rodapé. Então, se você quiser alterar a cor, você consegue colocar a cor que você quiser aqui na paleta de cores. Então, fica apenas um ponto a mais. Se você quiser, eu vou deixar ele com a cor, pod... já vem por padrão. Então Deixei a cor assim. Com isso, eu concluo a configuração do rodapé e a configuração do cabeçalho. Então, após finalizar essas configurações, eu posso salvar a alteração para que seja publicado no meu site. Então, para salvar a alteração, Vou vir no lado esquerdo superior e clicar no botão publicar. Prontinho, já publicado com sucesso, eu posso vir no lado da esquerda no X para sair. E agora, com isso, eu posso acessar meu site. E ao acessar o meu site, agora ele já alterou o cabeçalho, alterou a página principal que a gente editou e alterou o rodapé. E com isso, praticamente, o seu site já está criado. Então, se você já personalizou a página inicial, seu site já vai estar acessível com o cabeçalho, o rodapé e a página que você criou porém você ainda tem a página sobre nós a página serviços e a página contato e ainda tem o cabeçalho para editar então para finalizar ainda nessa aula eu vou mostrar para você como personalizar o contato, então eu vou mostrar para você como colocar um formulário de contato, aqui já tem o formulário padrão porém ele está em inglês, eu vou ensinar você a criar um formulário do zero rapidamente em português e também vou ensinar você a editar o cabeçalho aqui com o menu. Então, a gente editei o cabeçalho, eu vou editar o menu, então vou ensinar para você. Primeiro sobre o menu, dentro do nosso painel, se você vier aqui na opção aparência, vai ver que vai ter um novo submenu e vai ter um botão chamado Menus. Podemos clicar. Em seguida será aberto a página de Menus. E aqui por padrão ele vai entrar no menu principal. Então aqui já está como primary menu, que seria o primeiro menu e que já foi criado pelo próprio WordPress ao importar o tema do Asta. Se você quiser você pode editar esse menu ou como acima tem Edite abaixo seu menu ou crie um novo menu. Não esqueça de salvar as alterações. Mas então, se você quiser, você pode clicar no botão criar um novo menu e criar um menu do zero. Inclusive, pode criar um novo para colocar no rodapé. O que eu vou fazer, eu vou editar esse menu e para editar, nós podemos começar alterando o nome. Então, aqui está como primário menu, eu posso colocar como por exemplo menu principal. Então, já é uma edição que a gente pode fazer e aqui no menu ele vai ter as páginas que aparecem. Então, a primeira página é Início, Sobre Nós, Serviço, Contato. A primeira coisa que podemos fazer é mudar a ordem. Por exemplo, se você quiser alterar, só clicar e arrastar para onde você quer que essa página fique. Você consegue criar submenus. Então, por exemplo, aqui tem a opção de Sobre Nós e tem a opção de Serviço. Se eu clicar o serviço, colocar embaixo do Sobre Nós um pouco à direita, ele vai criar um submenu. Então, até que fala que é um subitem. Então, só vai aparecer a opção serviços quando colocar o mouse em cima do Sobre Nós. A gente consegue fazer isso com qualquer que a gente quiser. Além disso, a gente pode adicionar novas opções. Aqui nós vamos ter páginas e ele vai ter opção mais recentes podemos ver todo e ele vai mostrar as páginas no caso que as páginas que já tem início contato serviço sobre nós já está adicionado o que eu poderia adicionar é a página de exemplo mas se você vier a criar uma nova página que você pode criar uma nova página para o seu site sem problema pode criar quantas quiser você vai poder selecionar a página e adicionar ao menu ele vai adicionar então aqui página que você colocou e você pode deixar ela na posição que quiser, pode colocar como um submenu, pode inclusive fazer um submenu de um submenu, então aqui vai ficar sobre nosso serviço e depois página de exemplo. Eu vou deixar aqui no submenu, mas você pode criar como você achar melhor. Você pode adicionar posts, então tem os posts, caso você venha fazer um blog, você tem a opção de post. E aqui no Posts vai listar todos os posts que você tem. Eu só tenho apenas um, que é o Olá Mundo, que é o padrão. Mas se você quiser, você pode adicionar posts e adicionar eles aqui. Tem a opção de link personalizado, e o link personalizado é um site externo. E aqui você vai, por exemplo, adicionar um site que você quer que ele mande para outro local. Como por exemplo, vou mandar um link para o site do hostube.net, que é o meu site. Se eu quiser. Eu posso mandar um botão para ir para o hostube.net e abaixo eu vou colocar o texto do link, como por exemplo aqui saiba mais. Claro, é apenas um exemplo, mas você pode colocar o que você quiser e pode colocar também uma rede social, como Instagram, Facebook, contato, WhatsApp. E aí, esse botão ele vai mandar você para a página que você colocou o URL. E por fim tem a opção categorias, e as categorias tratelado. Ao bloco que você pode criar, você pode colocar no menu. Então são essas configurações que você pode fazer no menu. Abaixo tem a opção Configurações do Menu e aqui você pode colocar local de exibição. Aí você pode decidir onde você quer colocar. Tem a opção do menu principal, secundários, off canvas, menu da conta conectado, menu do rodapé, você consegue colocar o que desejar e tem várias opções do tema para você colocar o menu. Eu vou deixar o padrão e vou vir na opção Salvar Menu. E o menu agora está salvo com sucesso. Se eu acessar o meu site agora, então ele já foi alterado o menu. Então tem o início, tem a opção sobre nós, que aqui ele aparece o submenu. No caso, submenu está sem cor, tem que alterar lá no tema, porque não está aparecendo o texto está em branco, mas a gente consegue alterar lá no tema sem problema, naquelas configurações de cor que eu mostrei para você. Tem a opção de contato, se eu clicar, ele vai para a página de contato. E tem a opção saiba mais, se eu clicar, ele vai abrir a página do hostube.net. Então ele abriu a página do meu blog. Então, com isso, agora o menu já foi configurado corretamente. E por fim, vamos alterar o formulário de contato e a página de contato. Para editar o formulário de contato, que a gente vai fazer, aqui no menu da esquerda vai ter a opção WP Forms, que é o plugin que foi adicionado junto quando a gente importou o template do Astro. Nós vamos clicar nele. Aqui vai abrir a página do menu e ele vai listar os menus criados. Ele vai vir apenas um menu que é o padrão dele e nós podemos criar um novo menu. Então, para criar um novo menu, nós vamos em adicionar novo. E aqui, então, ao adicionar novo ele vai pedir um nome, então podemos vir no meio seu formulário. Eu vou colocar como formulário de contato. Então, esse vai ser o nome do formulário. E podemos vir abaixo, tem a opção de selecione um modelo. Tem a opção de formulário em branco, mas tem alguns modelos, como Formulário de contato simples, New Letter, Automobile e tem vários outros que você pode selecionar já prontos. Então, aqui tem diversos para você usar. A maioria é gratuita, tem alguns que são pagos e os que são pagos estão sinalizados com a tagzinha de Pro no lado da direita superior. Mas a maioria é gratuito, E aqui o que eu vou usar é um formulário de contato simples. Eu não vou mostrar 100% dos detalhes do WPForms pois eu tenho um vídeo dedicado para isso aqui no canal. Se você quiser, basta pesquisar por W Performance HostTube no YouTube. Você vai achar o tutorial e a partir desse tutorial você consegue aprender a mexer com o detalhe no W Playfire. Mas para funcionar o primeiro formulário, basta você selecionar o modelo. Então basta vir aqui no formulário de contato simples, usar o modelo e aqui vai aparecer as nossas opções. Então vem como nome, e-mail e comentário ou mensagem. A gente tem algumas opções que a gente pode adicionar. Então, a gente pode adicionar campo de texto, área de texto, lista de suspensa, múltipla escolha, caixa de marcação, número, nome, e-mail, slider de número e capture. E abaixo tem a opção dos campos elegantes. Aqui tem vários campos, porém eles são opções pagas. Então você precisa pagar pela versão pro do WPForms. E aqui o que nós vamos fazer é simplesmente fazer uma pequena edição. Aqui na opção do campo nome, o campo, ao clicar em cima, vai abrir a configuração no lado da esquerda. A primeira coisa que ele pede é o rótulo, vamos deixar como nome, e tem a opção formatar. Aqui aparece como o último primeiro. Podemos clicar e alterar para simples. Com isso, agora ele pede apenas o um nome, um campo. Então ele não vai mais pedir o sobrenome e o nome separado. Em seguida, o que eu vou fazer é vir aqui no geral, vou vir do lado da direita avançado vou clicar e ele vai ter a opção de tamanho do campo por padrão ele está como médio eu vou colocar como grande então ele vai ocupar todo o espaço e ele vai ocupar todo o espaço quando eu colocar então você vai ver que vai fazer sentido em seguida na opção e-mail vou clicar e a única coisa que eu vou alterar é na opção avançado vou alterar de médio para grande o resto não vou mais alterar vou deixar como tá e por fim na opção abaixo comentário ou mensagem vou clicar e vou alterar o rótulo aqui está como comentário ou mensagem e eu vou alterar para desde sua mensagem. Então, perfeito, com isso eu alterei, botei nome, e-mail e, e deixe sua mensagem. E por fim, vou vir no lado da direita superior e vou clicar em salvar alteração. E prontinho, com isso já foi salvo meu formulário e agora eu posso vir no lado da direita clicar no X para sair. E agora voltamos para a página padrão do W Performance e ele vai mostrar então o formulário que já tinha e o novo formulário que eu criei chamado Formulário de Contato. Fez essa configuração, podemos vir na opção de páginas e aqui em páginas ainda tem as outras páginas para você editar então você precisa editar a página serviços a página sobre nós eu vou deixar por essa edição você pode fazer com Elementor como eu mostrei a mesma coisa da página inicial porém você vai personalizar como você quiser eu só vou vir na opção de contato e vou vir na opção editar com Elementor e quem editar com Elementor vai ser o mesmo exemplo de edição então você tem toda a parte para poder editar com Elementor que eu vou mudar apenas o texto Então eu vou vir aqui no primeiro texto Ele vai estar como contact us Eu vou no título alterar para entre em contato Podemos alterar o título da descrição Então eu vou apenas traduzir para um exemplo E abaixo você tem tudo que você pode editar Então você pode alterar todos os textos Eu vou vir apenas aqui na direita Onde tem o formulário Onde está escrito send us a message Eu posso alterar para Envie sua mensagem E abaixo se eu clicar ele vai mostrar um formulário então eu cliquei aqui no lado da direita no botãozinho rosa, ele mostrou que é a opção editar WPForms vai ter um formulário, aqui ele vai usar o formulário padrão Contact Form eu posso alterar para por exemplo o nosso formulário de contato você pode ver aqui que tem diferença no formulário e você consegue tranquilamente criar um formulário diferente personalizar deixar mais a sua cara fazer como você achar melhor basta ver o tutorial de como personalizar o w performance, e você vai saber melhor então aqui no w performance ele vai mostrar então aqui nome e-mail e deixe sua mensagem e aqui a gente colocou o tamanho inteiro para ficar a barra de nome a barra de e-mail de uma ponta a outra perfeitamente e com isso, agora basta você personalizar o resto da página, editar os textos, adicionar novos elementos se você quiser e depois vir no lado da esquerda inferior e clicar em atualizar. E feito isso, agora a gente pode voltar para a página inicial. E agora, ao visitar o nosso site, nós vamos ver ele pronto. Claro, faltou personalizar a página de contato e a página de serviço, mas como eu falei, a configuração e a personalização é padrão do Elementor, então você consegue personalizar tranquilamente. E agora na Página de contato, se a gente acessar, vai aparecer a opção Entre em contato e o formulário a pessoa pode preencher e você vai receber no seu e-mail esse formulário que a pessoa entrou em contato. E com isso, então, eu espero que essa aula completa tenha lhe ajudado que você tenha aprendido a configurar o seu site profissional do zero em praticamente uma aula. Se você ficou com qualquer dúvida, nós temos outros cursos mais detalhados onde são cursos gratuitos, lembrando eles são de graças aqui no YouTube, você não paga nada para ver eles. Basta aí na descrição tão listado, então basta você ir na descrição e ver o curso de WordPress de Elementor, que são aulas separadas aqui no YouTube e pode lhe ajudar com detalhes mais específicos. Então eu espero que essa aula tenha lhe ajudado. Se lhe ajudou e você quiser contribuir financeiramente, basta clicar no botão abaixo do vídeo, valeu, onde você pode fazer uma doação de qualquer valor aqui o canal e vai ser muito útil para os nossos projetos. Então espero ver numa futura aula aqui no YouTube. Então nos vemos na próxima aula, no próximo vídeo e tchau.